E fala aí galera, beleza? Quem tá falando aqui é o The Last Gamer e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Bom galera, como vocês podem ver, estou trazendo um jogo diferente aqui pro canal. Não é Minecraft, bom, parece muito Minecraft. Só que na verdade galera, é Exploration Online. Uma cópia muito engraçada de Minecraft. Olha, se liga o céu mano, até o céu. Até as nuvens do céu são igual no Minecraft. Que tipo, ai meu Deus, ah, merda. Olha, a textura é quase igual a Minecraft, cheio de pixel, ó. Olha só, caramba, velho. Não, essa sem dúvida uma cópia bizarra de Minecraft. Olha a madeira, olha a madeira, como é que fica? Não, olha como é que você se movimenta, velho. Olha a madeira branca, madeira de eucalipto. Aqui, ó, galera, vocês adicionam... Aqui, ó, no ADD, vocês adicionam o bloco. Aqui, menu. É, galera, menu vocês conseguem escolher o bloco que você vai colocar. Por exemplo, eu quero colocar bloco de vidro. Aí, ó, pium, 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 bloco de vidro. Não, essa seria uma das mais estranhas no Minecraft. Tipo, é lógico, tem muitas outras estranhas, mas, mano, nunca vi uma como essa. Olha. Olha só, galera. A escada, mano, olha como é que a escada tá. Você se movimenta muito devagar, velho, não sei porquê. Vamos ver no menu aqui, o que, que tem pra colocar. Televisão, velho, olha só. Tem até televisão. Pera aí, vamos colocar aqui. Ó, ah, tomei dano. Não, tomei. Galera, desligou, ligou, desligou, ligou, desligou, ligou. Deixa eu ver. Aqui, poupa a bateria. Poupa a luz. Mas, ou, sério, essa é sem dúvida uma das mais estranhas cópias. Olha o bloco de ouro, velho, como é que fica. Bloco de ferro. Olha. Vou botar o bloco de ferro ali pra vocês. Olha. Olha o bloco de ferro. Cadê o diamante? Não tem diamante. Mas, ou. Oh. Olha a terra, velho. Oh, aqui. Olha só, velho. Não. Na moral, fio. Eu achei muito bugado. A tocha, velho, como é que tá? Só que tá parecendo aquelas texturas medieval do Minecraft, tá ligado, gente? Ou... cogumelo, velho, vamos ver. Ah, pelo menos o cogumelo tá igual ao Minecraft. Aqui, galera, no delete, você deleta os blocos. Então, tipo... E o bom, galera, é que, tipo, você não morre, ó. Ó, vai cavando pra baixo assim, ó. Vamos mudar o bloco. Caraca. Vai, vai. Vambora, galera. Vai, galera. E... ó. Uou, caímos. Ai, meu Deus, ai, não, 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 não. Galera, a gente ia cair no mesmo lugar, ó. Não, a velocidade que o bicho cai. Pra pular é devagar. Pra cair é rapidão. Ó, por aqui. Caraca, velho, o bloco caiu, mano. Oh, a gente... foda-se, sim, galera. Ah, cai na... no matinho. Ó. Ah, tá... ah, não. Não, afundou. Cara, mas o bloco tinha afundado. Ou afundou e bugou. Ai, meu Deus. Cara, mas galera, sem dúvida. Exploration Lite. Essa aqui é a versão light, tá, galera? Então, tipo. Versão light. Fica até estranho falar versão light. Mas é uma versão teste demo. Não tem todos os recursos adicionados. Mas sem dúvida é uma das mais estranhas cópias do Minecraft. Sinceramente.
galera. Ó, eu até vim aqui mostrar pra vocês, ó. O que que acontece? Tem o bizinho, ó. Gelo. Quando você aperta aqui, ó, Dougley, ó, o que que acontece? O gelo vira água. Tipo, não é igual no Minecraft, de verdade. A Obsidian. Vamos fazer um portal de Obsidian. Não. Olha a textura da lava, galera. Diz aí, bota aí nos comentários se é igual do Minecraft. Olha a cobblestone, velho. Olha a cobblestone. Caraca, mano, é muito igual ao Minecraft. Só não tem mob. Não tem animal, parece que de noite aqui também. Não deve ficar de noite. Aposto que não fica. Mas então, né, galera? Vou deixando o vídeo por aqui, beleza? Espero que tenham gostado. Eu vou trazer mais cópias estranhas de Minecraft aí, beleza, galera? Vou trazer mais vídeos, tipo, vídeos mais animados, diferentes pro canal, beleza? Não vai ficar só no Minecraft Skywars, que a única coisa que tem no meu canal é Skywars no Lifeboat lá. Beleza, então, galera? Beleza? O próximo. Nossa, ou. Se liga. Ó. Você corre mais devagar aqui que um. Você corre devagar, quase parando. Ó. Parece até que você tá pulando. Tipo. Tá andando normal no Minecraft, só que mais aí, lento. Mas então, né, galera? Like, favoritos, beleza? Se inscreva no canal. É isso então. Tem mais lava aqui. Fala Minecraft. Valeu, falou e. Tchau!